Oi gente, olha nós aqui de novo na chácara, registrando alguns momentos aqui nesse lugar que é maravilhoso, de incrível. Tá ali as crianças lá, meu pai tá ali meio que ensinando eles a arar. E eu vou mostrar aqui agora a barragem dos peixes. Tem uma aqui que já sei como meu pai esvaziou ela, deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, essa aqui ele esvaziou. Não sei o que ele vai fazer aqui, né? Não sei se ele vai encher, se vai colocar outros peixes aí. Provavelmente. E ali as outras duas barragens. Olha só que lindo, tudo verdinho. Muita água. Ali tem um geradorzinho. E esse gerador, ele puxa água daqui, né? E ele molha ali onde vai ser plantado o feijão. Aquela área toda ali, assim, ó. Onde eu tava mostrando lá, eles arando a terra lá. Tô aqui agora no galinheiro. Vai estar um monte de barulho aí, né? Normal. Olha aqui tudo arrumadinho no galinheiro. Essa parte aqui é aberta. Aí tem um cômodozinho ali. Olha aqui. A visão de fora aqui do galinheiro, bem organizadinho, o chão todo acimentadinho, tudo bem organizado.
Aqui já foi feita a limpeza. Meu pai já varreu tudo aqui. Já colocou comida para eles ali e água naquelas vasilhas suspensas ali. E já fez a limpeza daqui. Agora a limpeza segue ali, ó, nos outros cômodos ali. Tá limpando, tirando os pintinhos e tudo. Vai fazer a limpeza e depois colocar eles no lugar. Aqui já limpou tudo. O corredor aqui tá tudo limpo. Agora meu pai tá limpando essa outra parte aqui. Aí tira todos os pintinhos do lugar. Depois volta com eles pra cá. Isso aí tudo é adubo, né, pai? É. Aí, ó, tudo adubo, ó. Pra colocar na planta. Aqui também já foi tudo limpo. Já voltaram pra aí. Aqui também já tá tudo limpinho, tudo varrido. Já tem água e comida para eles. Então aí, ó. Casinha limpa. Então é assim que é feita a limpeza aqui do galinheiro. Eles vão tirando os pintinhos, né, e as galinhas dos compartimentos, distribuindo nos outros. E depois vai voltando cada um pro seu quartinho. E aí fica tudo organizadinho, tudo certinho. É muita poeira, é muita sujeira, mas vale a pena, né? Para eles ficarem bem confortáveis aí.